pode ser tão natural. Ele manda em tudo, em todos, curte seu poder e deixa a esposa em casa pra brincar no treco de qualquer traveco em troca de prazer. Vai saber por quê? E a esposa anda malhada, fez lipoescultura e a falta de cultura nunca foi problema. Ela tem dinheiro pra dar e vender. Lê Paulo Coelho e Seixonoye, vai saber por quem é. E eles têm escravos disfarçados de assalariados, diariamente humilhados, se levantam cedo, se arrumam apressados, tem hora marcada pra falar com Deus. Alguém sabe dizer o que é normal? Pode parecer tão natural. Alguém sabe dizer o que é normal? Pode parecer tão natural. Ele guarda no HD crianças nuas pra tirar um lazer. Curte ver aquilo quando fica só. Ela conta os passos que dá no trajeto entre a terapia e a boca do pó. E até pensa em adotar alguma criatura. Pode ser uma criança ou um labrador. Só depende da raça, depende é da cor que pintar primeiro. Ele faz como ninguém a cara de quem não sabe mentir. Pode admitir pra ocupar o vazio da relação, mas com uma condição: não quer dar banho nem limpar merda o dia inteiro. Eles foram ver o show da Diana Krall, que alguém falou que era genial. Gritaram do camarote, enchendo a cara de Scott. Disfarçados de assalariados, diariamente humilhados, se levantam cedo, se arrumam apressados, tem hora marcada pra falar com Deus. Oh, oh, oh. Alguém sabe dizer o que é normal? Pode parecer